Vai batendo com as mãos e vai. Carregado feno, hein? Primeira vez. Olha lá, ó. Camisinho cheio, ó. Não é mole, não. Vida do campo é isso aí, ó. A academia de hoje foi assim, ó. Foi no campo, ó. Carregando feno. Olha lá, ó. Aí, ó. Cara, tem a maior gratificação, cara, de encontrar esse pessoal do campo, trabalhador, sabe? São um pessoal muito humilde de coração, assim, que eu fico muito feliz, sabe, de poder compartilhar, assim, um dia, poder, sabe, poder ajudar, poder estar com vocês, sabe. Isso traz uma satisfação muito grande, cara. Porque eu sei que não é nada fácil na nossa vida deles, vida de campo não é mole, não. Então a minha gratificação vai para todo mundo aí que trabalha no campo, na lavoura, que tá aí, ó, o nosso Brasil sem eles, né? Isso aí. Correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. Aí, ó. Ha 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 ha!